meus amigos, boiadeiro do meu canal, seguinte rapaziada, eu vou começar aqui uma série de trollagens com o Rei do Gado, papai. Como assim uma série? Mano, é o seguinte, todos os dias até o final da temporada eu vou infernizar a vida do Rei do Gado, mano. De verdade mesmo, hoje a gente vai pegar leve. Hoje eu vou acordar o Rei do Gado com o meu cavalo, tá ligado? Mano, não é um acordar simples. A gente já acordou, cada um já tá fazendo algumas coisas, tá ligado? Só que eu percebi que o gordão do boto, safado, barrigudo, mano, ele é o pior rei do gado que existe. Mano, não tá, tipo, não tá ligando pra nada, não tá fazendo nada. Mano, não tá cooperando com nada, tá ligado? Ele, mano, tomou o café dele da manhã e voltou a dormir, tá ligado? Mano, eu não vou deixar esse barato. O desgramado, ele pensa que ele é rei do gado, manda o povo fazer as coisas. Mandou o Renanzinho aqui, ó, mano, pintar a casinha toda, tá ligado? Ó, tá tudo pintado. Mano, mandou o Renato ficar de ronda a madrugada inteira. E também, rapaziada, tá vagabundo o dia inteiro. Vagabundo. Vagabundiano, tá ligado? Tipo assim, mano, não faz nada. Fica falando pro Lomba e o anão fazer todas as coisas. E, mano, ele fica lá só dormindo no quarto. Fala que o olho dele tá inchado, blá, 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 que tá ruim, que sei lá o quê. Mano, comigo não vai pegar, tá ligado? Vamos lá falar pra esse desgramado levantar da cama, porque, mano, eu vou mostrar pra ele como que funciona o rei do gado. Eu vou botar ele na linha, papai. Bora, menino! Menino, menino! Mano, esse aqui é meu novo cavalo. Conhece, eu gravei um vídeo com ele já. Que? Coloquei a cela por dentro de onde coloquei. Nossa. Vou ter que tirar a cela, Zezé. Vai ter que tirar a parte da cela aí. É o do outro lado. Bom, agora sim. Perfeito. De uma da conta. Bora lá, mano, porque, mano, esse vídeo vai ser incrível e não vai parar por aqui. Ô, menino. Bora. Bom dia, bom dia. Oh, deixa eu falar pra você. Cadê o rei do gado? Voltou a dormir, né? Vou deixar pra você falar. Verdade, aí foi lá e tá dormindo, velho. Sério? Tomou café e ele tá assim, ó, juro. Ele tomou café e voltou a dormir. Ele e o anão. Viado, desgramado, velho. E agora é 10 horas da manhã. Mano, nada a ver. Ô, eu tô de verdade mesmo achando o rei do gado muito fraquinho demais. E eu vou entrar com o cavalo dentro do quarto dele, viado. Vou subir em cima da cama com o cavalo. Cama? Aham. Eu sei que ele não tá fazendo muita coisa. Só que se ele acordar de bom humor, ele vai fazer você perguntar tudo que... Mano, eu não tô nem aí pro rei do gado, ah, mano. Tá bom. Eu não tô nem aí, viado. Se foda, mano. Vem, vem. Bora, bora, bora. Ô, deixa eu falar, você viu o boto hoje? É. O boto você não viu hoje, o rei do gado? Hã? Deve estar dormindo. Dormindo, irmão? É, vai fazer o quê? Faz nada, né? Mano, vamos ver se alguém sabe do rei do gado, porque, mano, vai saber se eu dou o bote errado, tá ligado? Mano, essa menina aqui é muito fervorosa, velho. Ela quer correr sempre. Cadê, cadê, cadê? Mano, o boto não tá pra cá. Mano, seguinte, o rei do gado tá tirando. Ô, Teca, cadê o Thiago também? Mas ele tá acordado. Não tem ninguém lá na casa, não. Senão vou entrar com o cavalo lá dentro. Embaixo não é peão, rapaz. Peão acorda cedo. Peão acorda cedo, é isso mesmo, papai. Cadê? Cadê? Vem. Mano, vamos subir ali. Boto! Boto! Ô, Renan! O boto tá aí? O boto? Não apareceu ainda não? Hã? É, rapaziada, é agora. Ô, mano, olha o boto dormindo ali, velho. Vai, vai. Pode ir, pode ir. Pode ir. Vai, vai, vai. Vai, vai. Vai. Ô, rei do gado! Ô, Anão! E aí, Zezé? E aí? E aí, rei do gado? E aí, mano? Vocês vão ficar dormindo até que horas? Vocês vão ficar dormindo até que horas aí? Tipo, esse cavalo aqui, você tá morto, mano. O quê? O quê? Até que horas vocês vão ficar dormindo aí? Tá morto. Até que horas vocês vão dormir aí? Ei, não! Vamos lá! Vamos lá! Vou fazer o
cavalo subir aí? Eu vou fazer o cavalo subir nessa cama aí. Você vai falar, você tá morto, você vai ficar com essa fazenda. O quê? Eu tô te acordando, velho. Eu tô fazendo o papel de rei. Eu tô fazendo papel de rei. Isso é não, hein, safado? O anão tá com medo. Olha o safado aí. Sai, fica lá aqui. Vai, menina, vamos acordar. Aí, chapéu, aqui que você não é mais redugado. Você não é mais redugado não, meu parceiro. Vai. Quem tá pegando aí? Vai. Ô, menina. Ô, menina. Aqui, ó. Não é mais redugado não, parceiro. Filha da p***, como é que vocês deixaram esse cara aí entrar aqui, viado? Ô, mas não tá trancado daqui? Tava trancado. Tá cá, menina. Vem. Tá louco, velho. Aí, ó. Peguei o chapéu do rei do gado. Ele tava dormindo. Boa, menina. Chama. É isso, papai. Olha o que eu peguei pra nós, Teco. O chapéu do rei do gado. É daqui pra amanhã, Gaba. Bora, papai. Que aqui é cowboy de verdade, irmão. Chama, bebê. Bora, potrinha. Chama, bebê. Mas vamos descer ali. Eu vou esconder esse chapéu. Isso. Cadê ele? Freou. E aí, como que eu fiquei de rei do gado? Ficou brabo, hein? Verdadeiro, né? Ah, mas lógico. Viado. Quer botar esse peão pra trabalhar. Mano, colocar o boto pra trabalhar. Mano, o anão dormindo nessas horas. Mano, já passou das 10h30 da manhã. Os caras teve a capacidade de tomar café e voltar a dormir, tá ligado? Aqui não funciona assim não, mano. Não funciona mesmo, tá ligado? É, rapaziada. Tô com o chapéuzão aqui do rei do gado. Tô dando a volta aqui na casa. Tô procurando algum lugar, mano, pra esconder isso aqui. Mano, eu acho que eu vou esconder no chiqueiro da Dani. Opa! Bom dia! Ô, Dani, você tá aí? Ah, então eu vou falar com você. Eu vou esconder um negócio aí, você não fala que fui eu, tá? Tchê. Vem aqui, menino. Dani, seguinte. Tô com um cavalo aqui no seu galinheiro. Por motivos que... Olha o que eu tenho na cabeça. Por que o chapéu do rei do gado? Adivinha? O que você tá fazendo aqui agora, Dani? Pintando o galinheiro. Sabe o que o rei do gado tava fazendo? Dormindo. É a cara dele. Tipo assim, ele tomou café, ele tava acordado. E aí ele voltou a dormir, ele e o anão. Tipo assim, ele falou que foi por causa do olho dele, mas o anão tava dormindo com ele. Não, ele ninguém tá fazendo nada. Não, ele é as forgas dele. Não, tá tudo nada a ver. Tá tudo errado. Peguei é o quarto dia que ele acorda tarde. É, rapaz. Eu acho que eu vou deixar esse chapéu aqui no galinheiro. Pode deixar no meio das bostas ali? Deixa lá. Pode que esse chapéu vai ser meu mês que vem. Ah, vai nada. Eu tenho fé. Eu vou deixar lá em cima, pode ser? Pode, deixa ali. Olha lá, rapaziada. Tá no galinheiro e o boto vai ter que pegar aqui, ó. Duvido, ele nunca nem pisou aqui. Nunca veio pra cá? Nunca veio conhecer o galinheiro? Não, acho que já veio uma vez, mas não veio pra cá, não. É, ué. Vamos. Vem, menina. Vem, menina. Vamos fechar aqui o galinheiro da Dani. É isso, rapaziada. Escondi o chapéu do rei do gado, Thiago. Você viu o rei do gado até agora? Não vi, mano. Você tomou café da manhã com ele? Não. Mano, eu tomei café da manhã com ele e sabe onde que ele tá agora? Ah. Voltou a dormir. Ah. Voltou? Ele não tá ligando pro rei do gado. Então, mano, eu vou zuclinar a vida dele. Pode ver. Eu acho que ele tá aí ainda. Eu peguei o chapéu dele correndo e tem o cavalo aí dentro. Vê se ele tá aí. Ah. Tá aí? Não, tá a metade dele só. Ah, o Fi? Ah, tá tomando banho? Tá tomando banho ainda? Vou trabalhar! Ô, pega meu chapéu aí, tá esse de aí, ó. Eu perdi meu chapéu na hora que eu corri. Não! Assim, ó, os capanga dele aí, ó. Ô, capangas, velho nojento, vai trabalhar, vagabundo. Tava deitado. Olha, você pular isso aqui, ó, meu Deus do céu. Fala pro Boto que você não tem isso não. E se ele quiser ir buscar, sabe onde tá o chapéu dele? Lá no galinheiro. Vai, menina. Vai, Fi, bora trabalhar! E olha só quem acabou de chegar. E eu tenho certeza que tava trabalhando, fazendo alguma coisa. Ô, capataz, você tava fazendo ronda, né? Mano, quando você era rei do gado era diferente, pai. Por quê? Mano, teve o café da manhã, certo? E aí o rei do gado voltou a dormir, mano. Oxi. Tá ligado? Voltou a dormir. Daí. Só tá tendo café da manhã por causa do caseiro. Porque o caseiro trouxe a mãe dele. Sim. Não, esse rei do gado aí tá brincadeira. Ele dorme no meio da tarde. Ó, eu sei que eu vou pagar uma punição por isso, mas eu abri os olhos dele.
Eu fui de cavalo lá dentro e falei, e aí, rei do gado, bora, vamos acordar. Tá louco, eu fui, mano. Sério? Ele vai me dar uma punição, mas eu fiz isso. E outra, peguei o chapéu dele e joguei no galinheiro, com o cavalo. Nossa, viado, você é louco. Mano, eu fiz. Tipo assim, pra acordar o bicho. Mano, mas é porque ele tomou... Eu te bati, você sabe que, assim, você finge que tá apanhando. Não, demorou? Mas, eu mano, ele posso, vai mandar fazer alguma coisa, mas eu acho que ele abriu o olho agora. Cara, acho que é o pior rei do gado da temporada é ele, mano. Foi isso que eu falei. Moral, hein? Porque, ai, mano, ele tomou café e voltou a dormir. E aí ele falou que foi problema do olho, mas não foi, porque o anão tava dormindo com ele. Rapaz, anão. O olho da sono agora? Nossa. Então. A Renata pegou dengue na primeira temporada, moço. Ficou... Pegou, mano? Ficou ruimzão. De amarelão. Tomava dois remédios e montava no cavaleiro até de seis. Ficou de amarelão, filho. Falando? Ah, não, velho. Finalmente tem alguém que conta essa porra desse rei do gado. É, mano, aí, vou fazer é o... Se eu pudesse, eu dava logo... Tá, mano, de verdade, dele. Mas eu vou fazer a vida dele. O inferno tá fazendo se ele não virar um homem? Finalmente. Tá ligado, né? Bora, menina. Eu vou deixando esse vídeo por aqui. Se você gostou desse vídeo, mano, já deixa muito like. Acordei o rei do gado com o meu cavalo, mano. E, mano, se prepara que dá um joinha esse vídeo. Tem mais, pai. O rei do gado vai se ver na minha mão. Até porque, mano, agora eu tomei foi na tarraqueta. Ele vai mandar eu pintar alguma coisa, tenho certeza. Mas, mano, não vou me intimidar pro rei do gado. E vou acabar com a vida dele aqui dentro da fazenda. Mano, ele tá ferrado na minha mão e vocês vão ver. É isso. Valeu, falou aí.